Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, eu estava andando aqui bem de boa, alegremente, com meu cavalinho saltitante e achei essa garrafa aqui de leite, sei lá o que é, e vamos ver o que é então. Uma garrafa, parece ter alguma coisa dentro, uma carta, preciso ler o que diz. Meu querido, acabei de abandonar o Joivik, já começou assim? Eu não tive tempo de me despedir de você. Os meus pais receberam uma mensagem dizendo que precisavam voltar agora para casa e por isso apanhamos o primeiro barco para fora da ilha. Como não sei a sua morada, resolvi enviar essa mensagem dentro de uma garrafa na esperança de que você que chegasse até você. De sua Ana. 12 de outubro de 1972. Cacilda, mano! PS. Lembra daquela pequena árvore onde talhamos os nossos nomes? No fundo do bosque do deserto? Visite essa árvore e pense em mim. Um beijo. Vamos até essa árvore, então, descobrir pra quem é essa bagaça aqui. Essa carta dentro do negócio aí de... é isso aí, vamos lá. Gente, acho que estamos chegando em um lugar. E não é que chegamos? Isso mesmo, chegamos. Uma talha. Agora podemos ver o que diz. Landon mais Ana. 1972. Landon, esse não é o homem das ovelhas nos campos de Arryn? Vou levar a carta até ele. O que será que ele vai dizer? É uma boa descobrirmos. Vai que é ele mesmo. Landon, o homem das ovelhas. Oi, Pia. Uma carta? Para mim? Isto mesmo. Uau, Pia. Foi há muito tempo, mas eu me lembro como se tivesse sido ontem. A Ana era uma pessoa maravilhosa. Passamos um ótimo verão juntos, mas um dia ela simplesmente desapareceu. Espere um segundo, enquanto eu leio a carta dela. Então foi isso o que aconteceu? Me pergunto como teria sido se ela tivesse ficado, ou se eu tivesse lido essa carta há 30 anos. Caraca, já faz 30 anos. Mas a vida é assim. Eu tenho as minhas ovelhas e coelhos. E passou o dia ao ar livre. Sou feliz. De qualquer forma, eu preciso responder a essa carta. E acho que vou fazê-lo da mesma forma. Como uma mensagem dentro de uma garrafa. O que destino decidirá se ela receberá ou não? Pia. Aqui tem as minhas respostas. Eu colocarei ela dentro da mesma garrafa. Atire ela no mar em forte pinta. Para que a correnteza possa levar até Ana. Qual é o melhor lugar? Pergunte para o James, ele saberá de um bom lugar. Nossa, mano, ele vai responder por carta e... qual a chance de chegar até ela, né? Mas tudo bem, vamos lá. Chegando o James, quase me matei aqui, mas tá bom, né? Bom, para enviar uma mensagem de dentro de uma garrafa... as docas junto de ponte que leva a forte de pinta são os melhores lugares, Pia. Quase por baixo da ponte onde se realiza as corridas de forte de pinta. Se você atirar a garrafa daí, eu posso observar com o meu telescópio se ela vai na direção certa. Para termos a certeza de que ela não a trazerá de volta pelo mar. Não será entregue de volta a forte de pinta pelo mar. Ok, né? Vamos continuar aqui, lá para baixo. Olá, outra vez. Sim, eu vi a garrafa pelo meu telescópio. Ainda não sei, não se moveu muito, mas a maré está enchendo agora. Volte amanhã e talvez ela já tenha sido arrastada pela maré. Ok. Bom, gente, continuando a missão aqui com o James sobre a garrafa que estava com uma mensagem dentro da água. No dia seguinte, vamos falar com ele. Entrega de longa distância. Não, lamento, não funcionou. A garrafa voltou para a praia. Para trás. Então, praia, pico. A maré não conseguiu levá-la para alto mar e, em vez disso, fez ela regressar à praia.
Eu fui lá e apanhei a garrafa, mas agora não sei o que haveremos de fazer com ela. Não vamos atirar ela suficiente longe para que saia da ilha? Disparar? Sim, há muitos canhões aqui, é verdade. Mas você acha que os canhões antigos ainda funcionam? Ok? Por que não? Tanto não custar. Ah, eu buguei, eu não li direito. No cimo da torre, lá em cima da torre, sob a discoteca, um velho... Nossa, o que aconteceu? Gente, desculpa, não tô legal hoje. Eu tô brisada. Eu não consigo falar recipiente. Aí consegui, olha. É com pólvora que podemos usar para carregar um canhão. Vá buscar pólvora e eu tentarei encontrar um canhão que não esteja muito enferrujado. Ok, vamos atrás da pólvora. Ô, cavalinho, um pouquinho mais pra frente. Aí, obrigado. Vamos voltar lá agora. Hey, James, entrega a longa distância. Ótimo, agora estamos prontos para disparar a garrafa. Espero que isso funcione e que não façamos explodir a forte de pinta. Ô, louco. Não creio que o meu seguro cubra uma coisa dessas. Ô, louco. Corri o canhão. Já sei qual vamos usar. O canhão da torre. No cimo da torre, sobre a discoteca. Tem um canhão em perfeita condição espia. Está apontado ao oceano e não tem ferrugem. Como você chega até lá? Cavalgue de regresso até a muralha, sobre as escadas até o cimo. Até lá em cima. Eu não sei o que é cimo, então eu achava que era lá em cima, tá? Aí vai encontrar o canhão. Dispare a garrafa com o canhão e depois venha me contar como foi. Olha, temos umas coisinhas para fazer, então vamos lá. Pólvora e a garrafa. Vamos lá, vamos ver o que vai dar. Ok, acho que dá pra parar aqui já. Deixa eu desmontar, por favor. Obrigada. Colocar aqui. A pólvora. Essa é a pólvora, acho. Encher. E agora vamos disparar. Tá, acho que tá meio bugado pelo tamanho, né? Mas tudo bem, né? Então vamos voltar para o James agora. Hey, James. Fizemos que... Parece que deu certo, aparentemente. Uau, Pia! Bum! Que explosão! Veja, já consigo ver a garrafa flutuar para longe pelos meus telescópios. Eu não tô nem telescópio aqui, mas tudo bem. Agora, rezemos para que ela chegue até a antiga namorada do Landon, sei lá. Agradeço pela resposta. Acho que você deveria cavalgar até Landon e contar pra ele o que fizemos. Ele vai adorar saber. Tenha um bom dia, Pia. Olha, vamos ganhar um mantinho. Então vamos lá falar com Landon. É isso aí. Landon! Temos notícias! Olá, Pia. Oh, muito obrigado. Que grande ideia disparar a garrafa de um canhão. Só espero que a minha mensagem chegue até ela mais depressa do que a dela chegou até mim. Quanto a você, em sinal de agradecimento, gostaria que recebesse essa manta. Eu encomendei ela por correio pensando que seria bom para aquecer as minhas ovelhas depois de tosqueá-las. Mas ela não precisa, pode ficar com ela. Vai ficar muito bem sobre o Tiger Fire, sobre o Tiger. Até depois! Obrigado! Uau! Amazing! Amazing! Beautiful! Quero! Ei, hey, galera, aí estou cavalgando aqui bem de boa e encontro uma caixa derrubada aqui. Acho que o correio passou, o Sedex aqui derrubou isso aqui. Então vamos ver de quem é isso aqui. O que é isso? Uma embalagem? Vou levá-la para o Derek. Ele saberá o que fazer com ela. Opa, então bora levar para o Derek. Hey, Derek! Estou aqui, Derek. Oi, Pia, encontrou a embalagem? Eita, um chairão gigante aqui. Encontramos. Eu devo ter perdido essa aí, essa aqui. Onde é que você a encontrou? Na estrada para Free Grove? Espere, deixe ver melhor. A única parte do endereço que consegui entender é F e Y. Para quem será isso? Pia, você pode me ajudar a descobrir quem é essa pessoa? Muito obrigada. Essa pessoa...
é F-I. Então o nome dela é Felicity e ela mora em Free Grove. Então vamos lá falar com ela. Entregar essa embalagem a ela, né? Ok, Felicity. Adivinha a morada. Oi, Pia. Haha, veja só a cela que eu encomendei. Já faz muito tempo. Agora eu já tenho outra que a empresa me enviou em substituição. De qualquer forma, foi muito gentil da sua parte ter vindo me entregar a cela, Pia. Sabe uma coisa? Fique com ela. É um presente meu. Tchau. Caramba, mano. Nós ganhamos uma cela agora, mano. Isso tá das dorgas, né, viu? Ganhamos uma cela com as missões.